inscrever, de deixar o like e bora pro vídeo. Meu Deus, velho. Falei que estava segurando. Finaliza aqui, finaliza aqui. Deixa ele salvar. Tá atrás do meu gelo. Ele não vai morrer. Se morrer, vai morrer nós dois juntos. Morreu os dois juntos. Tá de novo. Ele vai morrer. É, ele te finalizou. Um cachaceiro. É, fica trancado aí mesmo. Só por causa disso eu vou matar o cara na granada. Alguém abre a esquerda lá, mano. Não tá aberto ali, ó. Os caras estão preocupados. Caralho, que susto, véi. Levei um susto drop, véi. Levei um susto drop, véi. Desgraça, véi. Que isso? Que isso, cara? Rapaziada, pra que motel tem casa abandonada, mano? A dica aí, ó. Amor! Tá porra, menor! Eu atrasei 4 minutos que eu tava fazendo sexo. Ô, Mito, você já bateu na perseguida já, Mito? O que é perseguida? Double kill. Ele é fofinho. Tonight, mano, trabalhando só na experiência. Trabalhando na experiência. A professora pergunta a Joãozinho. Arroz é com S ou Z? Joãozinho responde. Aqui na escola eu não sei, mas lá em casa é com feijão. Olha o pai que vai fazer de Mag7. Vocês nunca vão ver um jogador tão excepcional quanto eu de Mag7. Tá bom, você é meio bom, né? Tá bom, ó. Caralho, negão, você quase matou aqui, negão. Ô, filho de rapariga, você tá achando que tá assim, é? É matando a paulada ele, doido. Vou pegar ali como? Messi vê Deus, vou só botar na cara. Ó, é só botadão. Ai, na briseira, belão, hoje é divertido. Gelo bom da miséria. Ai, velho, que dor na minha virilha. Que dor aqui na... Onde é essa parte aqui, ó? Tá ligado? O joelho? Na parte de trás do joelho. Cravícula. Será que dor na cavrícula, velho? É a cavícula aqui. Aí, atrás do joelho, é. Atrás do joelho, tá ligado? Nessa juntinha, na junta. É curva do joelho. Duas duas. É dobra, né, não? Dobra. Acho que é dobra, né, beleza. Opa, valeu pelo sub. CHzinho, tamo junto, o moleque falou que ia pagar lá na lotérica, que tamo junto, irmão, pelos 3 meses, seja bem-vindo. Oi, patrô. Sim, eu tô ouvindo essas vozes aí de um falando com o outro, é de quem tá transando, hein? É, porque é a voz meia, né, melosa assim, é, parece que é meio de quem tá fazendo sexo aí. Oi, LD? Oi, patroa. Traga a caminhada. Você tá doido da cabeça. Ah, fimoso e fraco da desgraça! Você dorme, Maria! Eu tô com a mira, porra! Eu vou mijar! Foi muito ruim esse jogo, porra! Eu vou mijar! Acabou? Não te interessa, palhaço! Deitei! Vou deitar o outro também, muito fraco! Foda. Mal. Agora mal. Bom, sou do pai. Do tio. Cala a boca, mulher do momento, pô. Você quer trocar contra a lenda, é? Um tiro, meu desaboro. Tem pistolinha de cura aqui em cima, ô Boca. Pega aqui. Oxi, vou nem dizer onde porra. Eita, beleza. Sumiu. Pra que eu quero pistola de cura? Se eu não pra vou curar quando ninguém. Precisa, beleza. Você disse que... Tu não falou que era o curador de lésbica? Boquinha curador de lésbica. Racha pra cima. A fera. Ô Boquinha, mas e a fimose que você falou que tava grandona? Caiu ou não caiu? Como é que tá, oxe, essa história aí? Tá quase lá, meu filho. Tá quase lá, Boquinha? Tá mais perto do que nunca, graças a Deus. Ah, então tá bom, Boquinha. Você fica aqui. Boa, Boquinha. Ai, cara. Dois, já pega um X2, Boquinha. Um X2? Fica perdido, X2.
Ah! Aí, é a primeira vez. É, até, Léo. Vou matar. 19. Ó, oh, até, Léo. Vai pra você, Elton. Vai, MP, confia em você. Ai, caralho. Capito, filha da puta. Eu sou novato nessa porra, seu filho da puta. Cadê você, velho? Tem que subir, menino. Eu tô no Jota. Eu levo os que levam sujo primeiro, depois eu levo. Que porra é essa, cara? Tem um delay na mente. Eita porra, menino! Ah, filha da puta! Desgraçada, viado. Toma no cu, as mensagens não chegam. Que isso, meu pivete? Que mãe tá aqui comigo? Ó. Oh. Muita bala aí, ó. Tem que correr. Vai, caralho, tá aqui, cara, quase me matou. Mano, dá pra me jogar assim, será, mano? Deixa eu ver. Porra, dá pra me jogar assim, velho, ó. Caralho, eu vacilando, mano. Ah, não, mano. Vou mandar fazer uma mesa menor pra mim. Vou levantar um pouquinho aqui pra mim ver melhor a tela aqui, ó. Pronto. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Vou jogar assim agora, negão. Um ruxadão, como é que é? Eu vou ensinar como dar um ruxadão. Acho que ele tem. Isso, mano? Tropa do. Tropa do. Do Pink ali, mano. Tem cara. Caralho, morri na dungeon, caralho! A dungeon caiu em cima da cabeça do amigo! Cara, eu tô doente, mano. Camarão, tá telando. Caralho, tô vermelho, parceiro. Tá puxando, cuidado. Você tá, velho. Que isso? Cadê o Momo Lusa? Que porra. Ai, velho. Ai, velho. Mano, eu tô morrendo. Ah, meu Deus, mano. Eu sei, eu tô um deboche nesse jogo. Eu tô um deboche. Tá aí, Zé. Tá com a colher de cocato, mano. Vai dar foco usado, né? Tipo dois. Eita, tem cara aqui. Finaliza. Ai, eu. Ai, boa. Finaliza eu não. Nossa. Nossa, clips aí, tropa. Eita, no vermelhão! Ah, não, cara. Ah, não. Esse cara matou a gente daí?